Fala galera do Compartilhe, e aí, tudo bem com vocês? Vamos dar continuidade aqui, né, a nossa última partida do vídeo anterior com a Ada. E a galera que assistiu aí o vídeo anterior, deve ter visto aí, né, que a Ada tem itens não muito chamativos e que é um pouco mais difícil jogar com ela, né? Porque a gente está mais acostumado a jogar com a Ada e com o Leon e com a Claire. Mas a gente está aí, né? Como eu falei, a gente vai dar continuidade e a gente não pretende parar tão cedo, beleza? E agradecer aí a galera que comentou nos outros vídeos anteriores, beleza? Que está nos apoiando aí no canal, nas outras redes sociais. Isso ajuda muito a gente, ajuda a fortalecer nosso canal, ok? E a galera que está percebendo aí, né, mudei a temática, deixei o vídeo mais aberto, dei uma mudada aí, tirei o layout e vamos lá galera, vamos jogar aqui. Acho que eu vou ter que ir lá pro bonde agora, né? Galera, se inscreve aqui, deixa o like e compartilha, beleza? Peguei as ervas dali. Peguei a erva dali, então vambora. Ixi, tem uma galera aqui, ó. Essa arminha dela aqui é terrível. Olha a tua chegada. Aquele lá nunca vem. Consegui. Aquele de preto nunca vem. Tem a sensação de que esse aqui tá vivo, ó. Vamos lá. Bora, garotão. E é isso aí, galera. Vamos lá pro... E aí, galera. O vídeo deve tá bom, hein? Então, aproveitando, quando acabar, dá uma passada lá no nosso perfil no Instagram. O link vai ficar aqui na descrição, tá? Fortalece a gente lá. A gente sempre manda os prints de imagem para avisar vocês do que vai ocorrer nas nossas gravações, quais jogos a gente vai jogar. A gente tá aceitando ideias também. Precisa mandar um direct, ok? E fortalece a gente, beleza? Falou! Vamos para a delegacia agora. Tá aqui. Deixa eu calibrar aqui. A arma mais forte dela, pelo jeito, é essa besta aqui. Que é o que parece. Tem alguma coisinha por aqui? Vamos embora. Thank you.
seguir caminho. Tem uma foto aqui, vamos ver? É a pintura do quê? Que eu não vi. Pintura da família recente dela. Ah, não, essa é da família da... É ela, né? É verdade, ela acho que é casada. Viúva agora, né? Só cabe 6, né? Vambora. Vixe, tem uma galerinha aqui já. Vem cá não, que essa arminha aqui é terrível. Nossa, tá rápido, hein? Sabia que ele estava vivo. Mais munição da besta. Vou pegar não, colega? Oxi. Pelo jeito, essa é a minha arma mais forte mesmo com ela. Troca de arma, troca de arma. Esse aqui derruba logo os cachorros. Ixi, essa não derruba os cachorros não. Deve ser 3 pra derrubar o cachorro. Geralmente sempre tem um cachorro aqui. Vamos ali primeiro.
munição. Sim, amiga. Entra aí. Galera, se inscreve, deixa o like e compartilha, beleza? Eita, pela primeira vez eu escapei dos corvos. As plantas. Dá um jeito de ganhar delas aqui. Nossa. Tem outra aí, será? Só tem essa. Bora. Opa! E agora que eu só acho que só cabe 15. Mas assim só vai dar pra levar uma. Tem que voltar aqui. Os cachorros. É só dar só um tirozinho que eles vêm. Falei. Deixa eu ver se ele vem. Cadê ele? Acho engraçado que atira a flecha, ela vai pra baixo. Essa bicha é top, ela é automática. Teleguiada ainda. Atira pra cima e ela vai pra baixo. Ah, agora eu errei. Ah, só porque eu tava falando agora. Aí, ó, viu? Ainda tem mais um vivo ainda? São quantos? Esse não tá legal não, das pernas. Deixa eu ver se vai agora aqui. Não. Tem que vir na volta, né? Thank you.
primeiro, né? É que tem um baú bem aqui, né? Pra ter, né? Mais munição. Voltar, porque se eu vou pegar a arma lá em cima, eu tenho que estar esvaziado, tenho que estar na vazio aqui o meu meus itens. Tem que voltar, né? Senão é na próxima porta que eu acho um baú. Mas aquele ali tem, sempre tem. Falei? Esse cara aqui, ele só morreu porque ele foi descuidado, porque ele sempre tem munição. Vamos lá.
Eu vou deixar aqui, né? Porque eu vou ter que buscar lá alguma coisa. Isso aqui já dá. Descer ali. As vermelhinhas. Eita, sai doido. Levanta. Carinha chato. Fazer um coquetel ali já, 100%. É uma vermelha com verde, né? Eu toda vez esqueço. É uma vermelha com azul primeiro? Não. É uma vermelha com verde. Depois com azul. Isso. Vamos lá. Se der entrar nessa porta aqui, deixa eu ir lá pegar os itens. Opa, pra cá. Galera, se inscreve, deixa o like e compartilha, beleza? Vamos lá. Aqui primeiro. Que é aqueles bichos de chão lá, né? Não, não, é um doidinho. Não.
embora. Aqui eu acho que é os cachorros, né? É mesmo? Eita! Ai, filha da mãe! É! Ai, que cachorro! Vem agora! Nossa! Para de bater em mim, hein? Bora, bora. E aí galera, como é que estão os outros vídeos? Tá indo bem? Vocês estão gostando? Comenta aí pra gente nos nossos vídeos aí ou nas nossas redes sociais que a gente vai deixar na descrição. Vocês podem mandar lá a opinião de vocês lá, a gente tá aberto a opiniões, tá? Aos poucos vamos trazendo outros tipos de jogos, né? E a tendência é melhorar, galera, melhorar. Próxima semana eu posso estar trazendo as novidades aí, né? Não vou falar agora aqui, mas a galera que seguir lá no Instagram lá vai ficar por dentro lá das novidades que a gente vai trazer, beleza? Mas já vou desde já falando pra vocês que é coisa boa. Só não sei se eu tô bom pra jogar, mas eu vou jogar assim mesmo. E aí, quem será aquele cara lá que fica batendo, não sei se é um porrete, acho que é um porrete, né, no ombro? Eu sinceramente não sei quem é mesmo, não. Vou descobrir aqui junto com vocês. Aqui não vou usar agora. Traz pra cá. Esse aqui eu vou usar ainda, deixa eu fazer um outro coquetel aqui pra mim. Thank you.
Vamos lá. Vamos para a próxima partida. Vou entrar nessa sala aqui, né? Barulho não, que eles estão brincando de pique-esconde. Ah não, tem que ir na outra linha ainda. Posso ir aqui ainda não. Deixa eles aí brincando de pique-esconde. Tem que ir na outra porta. Eita! Quantas insãozinhas aqui criado, ó. Vou botar 12 aqui. Eu vim por onde? Eu vim por aqui, né? É, tem que descer aqui. E aí? Bora, tá demorando muito. Ei. Não. E aí, galera? O vídeo tá bom? Só passando para lembrar vocês que a gente também tá no TikTok, ok? Quando a gente encerra aqui os vídeos, a gente sempre manda cortes do vídeo pro TikTok. Então, quem for do TikTok aí, já pega o nosso link aqui na descrição e segue a gente lá. E aproveita também e curte os nossos vídeos que já estão lá, beleza? Falou!